Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. Sábado na balada, o quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Eu quero ouvir só vocês agora. Nossa, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Sabi mo na. Dito ako sa kiss. Check. Wala, kung makita sabihin mo na. Ayoko dito, hindi ako Ayaw mo? umuwi. Oo. Sige. Eh, ikaw ano? Ano masasabi mo dito? Dito na ako titira namin ko ako. Talaga? Sige. Ikaw, Joanne, ano masasabi mo dito sa kiss? Gusto ko na umuwi ng Dubai. Bakit? Nakaka-stress dito. Medyo mahirap pa tayo. Medyo meron pa ba? Uy, ito na. Ito na pinakamaganda namin. Miss ko na asawa ko, anak ko. So, yun. Okay. Si Jan. Ito si Jan. Ano mo sabi mo, pre? Sabi? Hindi nga, ano sabi mo?